Fala pessoal, beleza? Outro like para mais um vídeo. Se inscreva no canal que não é inscrito. Bora para mais um vídeo. Pessoal, estamos aqui perto da ponte estaiada, como vocês viram aí no começo do vídeo, tá? Vamos filmar esse projeto lindo que é do meu amigo Denis. Ele tá aqui. Vamos falar desse projeto lindo que é esse Ômega, mano. Eu tava muito ansioso para ver esse carro, né? Ele não queria deixar eu ver. E ele vai me explicar o porquê que ele não quis deixar eu ver, mano. Então, se inscreve no canal, ativa a notificação, fica por dentro de tudo que aconteceu desse carro, porque, mano, vale muito a pena conferir. Fechou? Vamos pra cima, galera. Olha ele aí, mano. E aí, rapaziada, acho que dispensa a apresentação já, né? É, rapaziada, o Denis já é de casa, né, mano? Não tem nem o que falar, né? O cara tá aí com o seu projeto. É isso aí, rapaziada. Que vocês nunca viram no canal, né? Esse Ômega, lindo demais. Tá? A gente já deu uma volta, eu já andei com ele, não nesse setup, tá? Esse setup é a primeira vez que eu tô vendo ele e eu tô vendo junto com vocês, mano. É, isso aí. Então, o Denis vai falar agora tudo dele, né? Porque a gente nunca filmou esse carro, né? Ele queria filmar só depois que ele fizesse o projeto. Então, conta pra gente aí, desde o começo, fala qual que é o ano, qual que é o modelo. Então, rapaziada, esse daqui é um Ômega 93, né, motor 4 cilindros e a gasolina. O pessoal já me conhece por conta do Barry, né, o caso do Fusca. O Fusca foi meu primeiro carro e eu precisava de um carro para uso diário. Então, eu comecei a pesquisar carros assim. Depois do Fusca, outra paixão era um Opala. Então, precisava de carro assim, eu queria uma barca, né? Um Santana, algum carro assim. Então, um dia acabou passando por mim um Ômega e acabei me pesquisar, né? O porém desse carro. Falei, meu, achei lindo as linhas do carro, um carro dos anos 90, né? E ele tava com, assim, um preço muito em conta, assim, o modelo dele na época, né? Sim. E aí, pra mim, foi a melhor escolha. Eu olhei e fui pesquisar a fundo, assim, manutenções, né? Se era em conta, se não era uma coisa muito fora de orçamento pra manter. E foi uma opção muito viável. Então, eu acabei... comecei a me preparar pra comprar um, né? Depois de um ano, eu consegui adquirir esse, né? Tinha ido olhar outros, né? Pra ver o estado, e porém, o carro nos anos 90 era um carro de pessoa que tinha uma condição financeira muito boa. Sim. E hoje em dia você acaba vendo esses carros assim em estado praticamente deplorável, para você restaurar mesmo. Então Sim. É difícil você arrumar um inteiro. E esse praticamente tava pintura zero, interior inteiro, assim, poucas manutenções assim foram de mecânicas, né? Poucas coisas. Então foi para uso diário, não era para ser projeto esse carro. Esse carro era para me usar mesmo para trabalhar, para me fazer minhas coisas pessoais e deixar o Barry para eventos. E aí esse ano eu acabei tomando a decisão, né? Eu ia passar esse carro para frente e comprar outro carro, mas eu comecei, quando eu ia nos lugares, o pessoal olhava, pô, meu, esse carro seu tá bonito, né? Tá inteiro, né? Pá. Falou assim, pô, você vai pra evento com ele? Eu falei, não, esse carro aqui eu uso pra ir trabalhar, pra ir no mercado. Falou, nossa, mas ele tá muito conservado. Aí, de tanto elogio, eu falei, mano, por que não fazer um projeto nesse carro também? E, pessoal, eu sou a prova disso, mano. Ele só ia com o Barry. Pra quem não sabe, pessoal, o Barry é o Fusca dele, o Fusca Lowrider dele. Tá, que já apareceu diversas vezes aqui no canal. Várias então, vezes, né? Pra quem não viu ainda o projeto dele, eu vou deixar o link na descrição. E eu falei, eu também falava pra ele, mano, vai com o Ômega também, porque o Ômega é da hora, mano. E ele acabou falando pra mim, mano, vou começar a fazer o projeto no Ômega, só que você não vai saber qual que é, não vou te contar, mas só vai saber quando a gente for filmar. Foi. E tá aí, mano. Foi uma coisa muito, assim, inesperada. Foi, no, assim, decidir pra você ver. A gente tá praticamente no final do ano, estamos no meio de outubro. Sim. E o dia, quando eu comecei a decidir a fazer um projeto, era janeiro. Eu consegui adquirir roda, a suspensão. Então, foi, assim, uma coisa bem passo a passo. E aí, é igual a gente fala, acaba indo um certo dinheiro. Assim, bem aos poucos mesmo a gente foi fazendo. Pra você ver, a gente conseguiu finalizar agora. Agora que eu finalizei mesmo pra poder montar e mostrar o carro. Mas ninguém sabia o que eu tava fazendo. Ele tava praticamente parado na garagem mesmo, entendeu?
Cara, e fala pra gente, o que que você começou a fazer de primeiro, depois que você comprou ele, o projeto que você fez atual, né? O que você começou a fazer? É, como o Ômega, ao contrário do Bear, foi um projeto assim de longa data, né? Sim. Vários anos a gente ia fazendo um aprimoramento. O Ômega já foi meio que numa atacada só. Sim, já foi. Ele comprou e já falou, mano, vamos fazer, é isso e vamos fazer. Sim. Então a primeira coisa que eu consegui adquirir foi as rodas. Sim. A roda, eu sou uma pessoa muito chata pra design de carro. Então pra mim nada pode ficar meio que assim, pelo menos no meu gosto. Eu gosto de um carro, sou um cara muito retrô com as coisas. Não gosto de um carro que é antigo, eu vou modernizar, vou colocar uma roda mais moderna. Não, sim, queria alguma coisa que encaixasse com o carro e mantesse a essência da Chevrolet. Então sim, eu adquiri essas rodas, é um jogo dessas rodas, que é um jogo de roda Millennium. Por incrível que pareça, são rodas aro 18, mas o carro, a caixa é tão grande que parece que a roda é aro 15, 16, 17, não parece que ela é desse tamanho todo. Pessoal, quando ele chegou, ele perguntou pra mim, qual é a numeração dessas rodas? Eu falei pra ele, eu acho que é aro 14, ele, mano, é 18, e eu não acreditei, pessoal, por quê? Meu, como vocês podem ver, meu, chega aqui, Denis, mostra pra gente aqui, não, olha isso daqui, mano. Pessoal, é muito pequena as rodas pro carro, né? É uma caixa muito grande. É muito pequeno. Grande. E, cara, casou muito legal. E já dando um pouco de spoiler aí que vocês viram aí. O aro é 18, mano. E como que foi pra você colocar essas rodas aí pra, cara, encaixar ele? Por incrível que pareça, as rodas deu mais trabalho do que a suspensão em si. Sério, entendeu? Mano? Quando eu encostei esse carro pra fazer a suspensão a ar, e aí muita galera fala, pô, com o peso do carro não vai aguentar, que não sei o que você vai gastar. Falaram até que eu ia gastar 10 mil pra montar a suspensão desse carro. Caraca! Mas aí eu conversei com um parceiro nosso que ele já tem a função de mexer no Barry, né? Sim. Conversei com ele, ele falou assim, não, cara, traz, compra o sistema e tal. E se você trouxer, tem uma certa medida de bolsa lá, não é gomada, né, o pessoal achou que ia ser aquelas bolsas de caminhonete e tal. Não, é a bolsa normal, praticamente a cônica. Sim. E então eu fiz o quê? Comprei o sistema, bem passo a passo. Comprei o sistema e veio junto com torre, com bolsa, mas não deu pra usar no carro. Precisava, então assim, comprei um jogo de bolsas, precisei fazer a torre junto com as bolsas própria pra ele. Então foi no passo a passo. Aí... esse carro foi ficar pronto, acho que ficou um mês e duas semanas pra poder fazer a suspensão a ar nele. Fiquei um mês praticamente sem ele. Então montou mesmo, sem problema nenhum. E muita pessoal tem dúvida de falar, pô, meu, esse carro é pesado, você deve pegar a rodovia, esse carro deve vazar ar. Meu, não vaza. A qualidade da suspensão a ar, perto de quando eu coloquei no Barry, ela é excelente, entendeu? Ela não vaza. Eu já viajei pro Guarujá com esse carro, entendeu? E em dia de sol. E não, cara, não estourou nada, não vazou nada, o carro foi e voltou em perfeitas condições, não precisei mexer em nada, praticamente, desse carro. Pessoal, olha aí, ó, pra você que tem um Ômega e tá pensando em colocar uma suspensão a ar nele, mano, vai com fé que dá certo. E qual que é a suspensão dele? Ele tá, então, igual a gente fala, a gente acabou fazendo uma coisa meio mista. Eu comprei o sistema dele... A central da Castor, né? O central e controle da Castor. Aí as bolsas dele, a gente comprou da marca da Atebão, e instalamos nele. E aí a parte já de fazer torre já foi nosso colega aqui que fez pra gente, né? E aí tá aí, tá zero. Caraca, não deu nenhum problema. Nenhum problema. Graças a Deus, né, mano? Zero. E, meu, vou falar uma coisa. É igual a gente conversou. Assim, a gente não sabe o que esses carros dos anos 90 tem, mas esse carro devia ter saído de fábrica com suspensão a ar, cara. Sério, mano? Porque ele fica muito macio, muito macio. Você não sente, tipo, passa em desnível assim, meu, não tem aquela batida seca. Com o peso do carro, ele amortece muito bem. Então, eu não me arrependo nem um pouco de ter colocado, cara. Sério mesmo. Se pudesse, tinha colocado antes, né? Não, se eu soubesse, né? E sim, foi muita suspensão que eu pensei. Sim. Eu comprei esse carro, ele tinha a mola cortada. Então, judiou muito, ele tem escapamento direto, porém, de tanto passar em lombada, porque como é uso diário, então leva pessoas, 5 pessoas no carro, leva comprando porta-mala. Então, o que aconteceu? O carro socava no chão. Então, eu perdi muito escapamento por causa disso. Sim. O carro, acho que mexi 5 vezes. Aí, na última vez, eu coloquei o cano direto, né? Até fiz praticamente da parte daqui pra trás o cano direto, e acabou furando também.
Aí eu falei, meu, o único jeito é colocar suspensão a ar nesse carro. Eu pensei em colocar fixa, mas seria a mesma coisa, né? Seria uma altura só. Suspensão a rosca. Seria viável também, mas, por exemplo, num dia que eu tivesse com pressa e esse carro tivesse pregado no chão, até levantar esse carro... Ia sofrer. Então eu falei, meu, pode ser que eu vou desembolsar um pouco mais, mas eu vou optar por uma suspensão a ar. Então você anda com ele alto, baixa quando quer, sem problema nenhum. Cara, suspensão a ar devia vir de fábrica em todos os carros, falei. Meu, vale a pena, gente. Vale muito a pena, né? Agora, assim, a história das rodas desse carro, ela era uma roda 4100. Sim. E a furação para esse carro é 5110. Então eu tive que mandar fazer uma adaptação nas rodas. E então eu mandei lá, né, fiz a adaptação, converteu. Aí, depois que eu fiz a conversão, eu precisava ir atrás dos pneus, porque não tinha. Sim. Então, rodas aro 18, aí tive que juntar para comprar os pneus, já demorou mais um tempo. Aí, quando eu fiz a adaptação, comprei o jogo de pneu, tava prontinha já, eu falei, pô, vou instalar no carro. A gente não tinha feito o cálculo do centro da roda, do cubo, e a roda não passou. Nossa, mano. Bem na hora, eu tinha levantado no macaco, tava todo empolgado, aí, ou seja... Guardei uma roda, mandei mensagem pro cara, falei, cara, a roda não tá passando. Ele, sério? Falei, mas é GM, falei, mas não passou, cara. Falei assim, então faz o seguinte, traz aqui, a gente vai dar um jeito. Falei, beleza. Levei lá e tal, acho que ficou coisa de mais uma semaninha lá. E falei, meu, você quer, se precisa tirar a roda, né, pode... Ele falou, meu, relaxa que a gente dá um jeito. Aí uma semana depois ele me manda mensagem, falou, pode pegar as rodas agora, que agora tá tudo certo. Falei, beleza. Aí peguei as rodas e tal, levei pra garagem. Aí levantei, quando eu coloquei, eu falei, putz, encaixou, deu certinho. Deu certinho. Mas como o carro tava alto, eu olhei, meu, na hora bateu meio que um arrependimento, porque o carro alto, ele fica muito feio. Sim. Ele fica, porque ele é muito grande, as caixas de roda, o carro fica praticamente assim, parecendo um skate, né? Fica estranho. Uma barca com uma rodinha pequenininha. Mostra pra gente. Então, vou mostrar. Mano, dá uma olhada, pessoal. E esse detalhe que você falou pra mim, pelo fato dele ser muito pesado... A bolsa fica, o compressor fica ativando toda hora, né? Então, você tem que saber usar, entendeu? Então, assim, pelo peso dele, igual o Barry, ele tem um sisteminha dele, mas o Barry, ele não pesa nada. A única coisa, o peso dele é traseiro por causa do motor, então é pouquinha coisa. Então, você sobe, desce umas 3-4 vezes, até esvaziar e poder encher. Agora ele, praticamente uma ou duas vezes, você desceu, subiu, ele já tá ligando de novo, por causa do peso dele, né? O motor, então... Por mais que seja 4 cilindros, ele ainda tem um peso ainda muito grande. Cara, muito legal, mano. Muito legal. Gostei muito desse projeto, cara. E olha isso, pessoal. Quando eu montei, ele ficou assim. Então, na hora, eu te juro, cara. A hora que eu montei, que eu vi o carro desse jeito, bateu arrependimento. Falei, meu, sério? Não gostei. Eu olhei assim e falei, nossa, ficou horrível. Ficou feio, né? E aí, ficou feio. Eu desci do macaco, olhei assim e falei, meu, não gostei. Vou colocar as original de volta. Era 15, caraca, era 15 PowerTech, né? Eu falei, meu, vou colocar as 15 de volta. Aí, tava com meu irmão falou assim, não, Deus, vamos terminar de montar, depois a gente vê. Tá bom, aí montei, aí eu olhei assim e falei, não dá. Tá bom, aí tirei ele pra fora da garagem e baixei no chão. Quando eu baixei no chão, aí eu, caraca. Ficou bom, ficou, né, ficou bonito. Parece um skate, né, mano? Fica, porque ele é muito grande, e aí só olha e fala assim, meu, mas se corrida e tal. Muita gente comenta comigo, falou assim, cara, por que você não coloca PowerTech? Meu, nada contra, entendeu? PowerTech, eu particularmente acho bonito também, PowerTech aro 20 e tal, 17. Mas esse carro já tinha PowerTech aro 15. Então, uma coisa que não ia diferenciar muito, já era uma coisa que eu já tô acostumado a ver todo dia. Falar, ele só colocou uma roda maior. Sim. E todo ômega tem. Uhum. Então, seria a mesma coisa de você ter um carro da Volkswagen, você ter uma Orbital aro 15 e você passar por uma 17. Sim. É a mesma roda, só mudou o tamanho. Então não é aquela coisa que você olha, nossa, eu troquei de roda, sim, entendeu? Então eu fui para uma roda que praticamente ninguém colocou no Ômega ainda, que é a roda, o jogo de roda Millennium, né? Sim. Fiz a conversão, foi dinheiro para fazer essa conversão de 4100 para 5110. E na caixa, barra de direção, não precisou mexer em nada. Nenhum corte. Por ele ter a caixa... grande, né? Sim, não. Então, não precisou fazer nada, nenhum corte, nada. Só montou suspensão e vai ser feliz. Pessoal, ele tava terminando de encher, agora consegue dar uma baixadinha? Consegue. Olha aí, ó. Olha que lindo. E o setup é esse, galera. Olha isso. Omegão 93, né, mano? 93 ele. Cara, que top, mano. E é assim, a galera tem um...
um certo assim preconceito, né, com o Omega 4 cilindros. Mas, meu, é um ótimo carro, entendeu? Por mais que a pessoa fale, nossa, mas ele é manco. Meu, não é manco, entendeu? Não é manco. Ele pode não ter saída. Mas, assim, vai da sua opção. Se você quer um carro para você, uma performance, então você pode optar por um 6 cilindros. Mas se você quer um carro para desfilar por aí, 4 cilindros é a melhor opção. E para viajar, meu, anda muito bem, é forte, não tem o que falar mal desse carro. Sim. E é igual eu falar, é o mal, acho que, da juventude de hoje. Tem muito carro, assim, lá atrás, que a galera fica com receio de comprar, de fazer. Fala, meu, vamos em tendência. Ah, a galera tá comprando um certo tipo de carro, vamos nessa, entendeu? Então, tem muito carro que fica bonito, customizado, mas a galera não tem essa informação. Sim. Entendeu? E eu sempre fui aquele cara de falar, mano, eu quero ser o cara que, enquanto a galera tava indo de um jeito, eu falei, mano, eu vou comprar um Fusca. Uhum. Entendeu? Que era, tipo, nenhum moleque da minha idade tinha. Foi a mesma coisa o Ômega. A galera tava indo numa certa tendência, golbolinha e tal. Eu falei, eu vou comprar um Ômega. Muita gente falou, pô, você é maluco de comprar um Ômega. Como é que você vai manter? Eu falei, meu, tô decidido, eu vou comprar um Ômega. E aí, depois que ele ficou pronto, eu falei, cara, às vezes a gente não... Às vezes não, a gente não deve dar muito ouvido pra críticas, entendeu? Você tem que seguir a sua linha de raciocínio, o sonho que você tem. Porque... Às vezes pra pessoa não é legal, mas pra você, depois que você termina de fazer um projeto, pra você, você fica satisfeito. Quando eu terminei de montar o carro, na minha cabeça eu falei, meu, eu não imaginava que o carro ia ficar bonito desse jeito. Sim. E era um carro que eu não ia mexer mesmo, era um carro de dia a dia, eu falei, eu não vou mexer. Depois que eu decidi e tal, no começo deu dor de cabeça, tem hora que você fala, mano, dá vontade de desistir mesmo. Você fala, mano, eu vou deixar quieto, vou deixar original. Mas depois que o carro ficou pronto, entendeu, com suspensão, com a roda, eu falei, cara, valeu muito a pena os tombos, entendeu? E, cara, fala pra gente, como que tá o interior? O interior dele, você mexeu alguma coisa? Não, totalmente original, cara. E praticamente não tem o que mexer mesmo. Não porque tem, né, é muito confortável, cara. É muito confortável mesmo. Pessoal, mano, eu acho incrível, cara. Eu acho incrível esses painel de antigamente. É muito cheio de coisa, velho. É muito, tem é muito coisa, botão, mano, que você não sabe o que é. Que nem, esse carro, quando lançou... Ele foi um marco na tecnologia, né? Foi, sim, o carro mais, assim, tecnológico da época. Por exemplo, ele veio o modelo com um painel digital. Sim. Coisa que eu não sabia. Depois que eu fui saber, tipo assim, quando eu vi num Honda Civic 2007, se não me engano, 2008, eu achei, falei, nossa, que da hora, um painel analógico. E um carro de 90 e pouco já tinha. E depois disso que eu vou descobrir. Cara, é muito bonito, mano. É muito bonito. Tem muito, muito carro de antigamente, tem o setup dele dentro é muito diferenciado. Os carros de hoje não tem praticamente esse conforto, pra você ver, ó. A pessoa que anda praticamente no banco de trás, que vai viajar, a pessoa tem um conforto enorme, descanso de braço, entendeu? Encosto de cabeça. É, pessoal, olha aí como é que é, mano. Os antigos tem muita coisa, velho. É muita coisa que, se você for parar pra ver, cara, qual que é a função disso, qual que é a função daquilo. É uma coisa que a gente fala, assim, hoje em dia, a gente discute muito, assim, em encontro, né? Acho que é por isso que a gente gosta dos carros mais antigos. Porque eu acho que as montadoras olhavam e falavam assim, pô, vamos fazer um carro diferente, cara. Vamos, sim, fazer uma coisa que é pra diferenciar, entendeu? Vamos buscar qualidade. E aí, os caras acertavam em cheio, entendeu? Sim. O interior, a pessoa viajava sossegado, entendeu? Eu já, meu, viajei, eu praticamente mantive a manutenção desse carro, sempre em dia, né? Quando eu comprei esse carro, querendo ou não, deu um trabalho, o antigo dono não cuidava tanto, entendeu? Sim. Peguei alguns BOzinhos nele, que nem a correia dentada mesmo desse carro, correia dentada não, correia do alternador, ela tava praticamente assim, até um cardaço de sapato tava mais inteira do que a correia dentada, ou correia do alternador desse carro. Eu tava, e o cara tava andando, pessoal, enquanto o carro tá funcionando, vou mandar. Então, quando eu comprei, eu fiz a manutenção desse carro, precisei trocar bolachão de cardan, troca de óleo do cardan, troca de óleo de motor, vela, manutenção geral mesmo, né? Correia dentada. Sim. Esse carro é praticamente todo em dia, ele nunca me deixou na mão, esse carro, cara. Nunca. É, pessoal, entendeu? Olha aí. E eu sei que vocês devem estar na dúvida, pessoal, eu particularmente não sabia. São quatro... É quatro freio a disco nas quatro rodas, mano. Sim, né? Original. Nas quatro rodas tem freio a disco, mano. É original de fábrica. É original. Ele não foi uma coisa que foi convertida, porque é muito pesado. Entendeu? Então, freio a disco só na frente, né, e tambor, não é... Tipo assim, segura, mas não segura tanto. Ia gastar mais rápido. Então,
por conta do peso, velocidade, frear disco nas quatro. Nas quatro, entendeu? Né, nas quatro rodas. Eu não sabia, pessoal. Eu não sabia que era original de fábrica. Então tá aí, ó. Olha que legal, mano. Já foi uma mudança, porque, por exemplo, o Vectra que veio depois, o Vectra realmente é freio só na dianteira. Sim. Agora o Omega, que é mais antigo, foi freio nas quatro rodas. É, o Omega, a Suprema, esses carros assim, mais pesados, é um freio nas quatro rodas, o freio a disco. Qual que é o projeto futuro desse carro, mano? Você tem mais alguma coisa? Porque assim, projeto de carro nunca acaba, né, mano? Cara, é o Omega... Eu não, assim, eu até tava pensando nesses tempos, assim, né? Depois que eu fiz montei a suspensão, a área, as rodas, eu já me dei satisfeito, já. Sim. Entendeu? Então, assim, coisas que eu quero melhorar nele, não é nem mudar. Melhoria seria volante e esses acabamentos, assim, né? Do carro, porque sim, quem tem Ômega. Aí, Ed, prepara. Porque pra quem tem Ômega, acabamento de, assim, de peças, assim, é muito difícil de encontrar. E quando você encontra, é facada. Sim. Entendeu? Então, tem alguns pedacinhos que estão quebrados e tal. O volante já tá desgastado com o tempo. Então, é praticamente só isso que eu vou melhorar nesse carro, cara. O resto vai manter desse jeito mesmo. Vai ficar original, interna, a parte de fora do carro. Não vou mexer mais, não vou alterar mais nada. Cara, pessoal, o que vocês acharam desse projeto, mano? Fala pra mim. Porque a cor, mano, a cor já ajuda muito. Então não tem o que você fazer, o que fazer. Ajuda mais, né? Ajuda mais ou menos, cara. Porque, sério, mano? Assim, meu, eu quando decidi montar esse carro, eu pensei, eu falei, meu, se esse carro fosse preto, dava pra colocar essa roda. Se esse carro fosse azul, dava pra colocar aquela roda e ficar legal. Se esse carro fosse vinho, a tal roda ia ficar bacana. Agora, essa cor, eu falei, essa roda, não fica boa. Eu pensei, acho que coisa de 10 jogos de roda e nenhuma era, tipo, assim, uma coisa que eu falei, meu, vou colocar, vou gostar. Então, é só essas rodas que eu olhei, eu falei, pô, a cor do carro acho que vai combinar. Aí, eu casou, optei, né, por essas. Aí eu falei, aí casou. Cara, mas ficou muito legal, mano. Eu curti bastante. Ficou, né, diferente. Ficou o que, diferente. Que vocês acharam, mano? O projeto, o setup tá top, mano. Tá top, não tem o que fazer. Carrinho completinho. Pro ano, né? Pro ano. Completinho demais. Entendeu? E aqui, ó, por exemplo, o sistema dele ficou aqui no porta-malas, né? E é igual o cara que fez a suspensão falou, ainda dava pra colocar mais uns 3 kits aí, se quisesse. Pessoal, dá uma olhada, mano. Olha o kit. Cara, cabe muita coisa aqui, mano. Cabe. Meu, viajo super sossegado, mesmo com suspensão a ar. Coloco mala, coloco compra e dá pra andar sossegado. Casou demais, mano. Setup casou demais. Olha que lindo, mano. E aí ela tá assim, tá um setup assim mais moderno do que o do Barry. Sim. Esse aqui já tem filtro de ar, o Barry já não tem. Filtro de ar, uma central mais moderna, né? Então, já pra um carro de dia a dia, eu falei, é melhor ser desse jeito, né? O Barry, querendo ou não, tem uma manutençãozinha ou outra, você já tem um tempo de mexer. Agora esse carro, às vezes, você precisa sair na pressa, meu, levanta e sai. Entendeu? Então, é bom demais. Precisa estar sempre em dia. Pessoal, o que vocês acharam desse projeto, mano? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Porque eu achei top, mano. Eu tava bastante curioso pra poder gravar esse carro, né? Graças a Deus a gente conseguiu, né, conseguiu, mano? Conseguiu. Aproveitamos. Demorou, aí. Mas deu certo. Deu certo, mano. O que vocês acharam, galera? Deixa aí nos comentários aí, porque tá top demais. Para os amantes de Ômega, não tem o que falar, né? E muita galera nem sabia que eu tinha um Ômega, né? A galera me conhece por conta do Fusca, né? A pessoa fala, pô, Denzel, mas quando a pessoa falou, caramba, mas esse carro, meu? Eu falei, meu, é meu carro de dia a dia. Mas como é que você não posta foto desse carro? Eu falei, porque ele é de dia a dia, né? Não tem aquela... Por exemplo, né, o Barry já tem nome, tem tudo e tal. O Ômega já não quis correr muito atrás dessas coisas, né? Já não pensei muito, né? Cara, top demais, mano. Então, pessoal, tá aí, mano. Videozão top, tá? O Ômega tá aí, ó. Agora, se Deus quiser, a gente vai levar ele nos eventos também. Agora ele tá bacana pra chegar. Quero nos só eventos. Ver. Quero agora só tá ver bacana. Como é que ele vai chegar agora no tá evento. Agora tá bacana. Agora tá legal demais chegar no evento, pessoal. Então, é isso, mano. Denis, muito obrigado. Meu, imagina, irmão. Tamo cê junto. É satisfação é minha mesmo. Satisfação, né? Demais, galera. Olha aí, mano. Top esse carro, mano. Então, pessoal, é isso. Fica com o videotape. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Tá? Me siga nas redes sociais aí. E, mano, aprecie com moderação.